Pessoal, hoje faz um ano que o Biden é presidente americano. Ele tomou posse em 21 de janeiro do ano passado e, sinceramente, não tem muito o que comemorar, não. Nem ele, nem os americanos. Vamos ver aí, vamos recapitular algumas das barberagens que ele fez, principalmente umas mais recentes, que estão realmente deixando todo mundo apavorado. Esse cara não tem condições, não. Essa notícia foi sugerida por Fernando Sauer, O'Dan Ur. E mais um monte de gente. Obrigado ao pessoal que sugeriu a notícia. Obrigado a você que está assistindo o nosso vídeo. Se você gosta do nosso conteúdo, por favor, deixe o seu like se inscreva aqui no canal. Né? Então, um ano de mandato do Biden, eh, e aqui o G1, que é uma mídia tradicional socialista aqui do Brasil, que adora os democratas, que adora o Biden, que tinha ojeriza ao Trump e coisa e tal. Mesmo ela não consegue apontar muitas coisas boas disso daí, ela fala que tá lutando contra a Covid, inflação, baixa popularidade, coisa e tal, mas é muito mais do que isso. O Biden está lutando contra a própria condição mental dele, né? Senilidade é um, um problema sério. Todos nós podemos passar por isso. A gente chega uma época na vida que o cérebro não tá mais aquela coisa 100% que já foi quando a gente era mais jovem, né? Então, por exemplo, o Biden recentemente teve, deu, um, deu, deu uma entrevista lá para um uh, político, né, para uma revista americana, falando que ah não, se a Rússia invadir um pouquinho só a Ucrânia, tá bem. Olha que coisa. Uh, aqui, se você reparar agora, já mudaram todas as manchetes, tá? Porque o pessoal estava falando isso. É, o Biden falou que tá ok se invadir só um pouquinho. Agora já mudaram, né? A Casa Branca tenta esclarecer o que o Biden falou sobre menor incursão, ou seja, menor invasão. Na Rússia, né? mas olha só, aqui embaixo tem o que ele, é, é, o que ele disse realmente. Né? Olha só, ele falou, falou na reportagem. A Rússia será tida como responsável se invadir. E isso depende de como ela fizer isso, do que ela fizer. Uma coisa é se tiver uma incursão menor, uma pequena invasão apenas. Então nós vamos ter uma discussão sobre o que fazer nesse caso e tal. Mas se eles realmente fizerem, o que eles são capazes de fazer com a força que eles têm na, na fronteira, isso vai ser um desastre para a Rússia. Ou seja, o que ele falou aqui é literalmente isso. Olha, se a Rússia invadir só um pouquinho, não tem problema. Não pode invadir muito. Olha que cara, isso é um desastre completo esse tipo de declaração. Né? Não é à toa que veio do mesmo cara que fez aquela tra tragédia que foi a saída dos Estados Unidos da, do Afeganistão. Lógico, uma declaração desastrosa que um monte de gente teve que desmentir. A Casa Branca desmentiu, a secretária de imprensa desmentiu, o secretário de relações exteriores desmentiu. Falou que não, qualquer invasão da Ucrânia será tida com força e não sei o que lá. e Enfim, né, tiveram que desdizer o que o Biden disse textualmente. Ele próprio falou depois: não, eu não quis dizer bem isso, não sei o que lá. Não, mas o que ele disse foi literalmente isso. Agora, o pior: esse tipo de declaração parece reforçar uma tese que muita gente já tinha antes, tá? Porque se você olhar como é que tá a situação lá na Ucrânia, na verdade, já tem uma parte do território da Ucrânia próximo à Rússia, tá vendo aqui? Essa aqui é a Ucrânia, essa parte leste da Ucrânia aqui. Ela sempre foi mais tendente ao apoio russo mesmo, eh, em eleições sempre votava ao candidato que tinha mais eh, entendimento com a Rússia, que gostava mais da Rússia e coisa e tal. Então... Quando teve aquela grande briga em 2014, essas duas províncias aqui de Donetsk e Luansk é, se rebelaram, elas estão hoje em controle de, uma, de, um, de facções locais lá, não estão controladas pelo Estado da Ucrânia. Então faz sentido, ou seja, o que o Biden falou, ele entregou a estratégia dos Estados Unidos, a estratégia do pessoal até da Ucrânia. Não, se a Rússia invadir só um pedacinho, que, que qual pedacinho que é? É esse pedacinho aqui, Donetsk e Luansk. É exatamente isso que eles estão pensando. Se invadir só aquilo ali, tudo bem, porque não tem jeito. Eles não estão controlando mesmo, não conseguem controlar essa região que é muito pró-Rússia. Cara, isso é uma tragédia sobre vários aspectos. Né? Aquele negócio, né? praticamente deram carta verde para a Rússia fazer isso. Não tem, não tem o que dizer com essa tragédia que foi. É mais uma besteira nível de é, Afeganistão. Aquela saída desastrosa do Afeganistão que. É, de novo, tem muita gente falando aí que os Estados Unidos perdeu a guerra no Afeganistão. Não, os Estados Unidos saiu do Afeganistão, saiu de forma atrapalhada, é verdade, saiu de forma errada. Mas enquanto teve lá, os talibãs não conseguiam fazer nada, né? Enfim, mas esse é outro assunto, né? o, o ponto central aqui é, é como o cara está senil, ele não consegue falar coisa com coisa. Olha essa outra, essa outra, esse outro clipe aqui de uma entrevista que ele deu numa conferência. Deixa eu botar aqui para vocês. School O repórter pergunta se ah, o fechamento ou abertura de escolas vai ser um ponto importante na, no midterm, né? Na eleição que vai ter esse ano lá nos Estados Unidos, eleição para deputados e senadores, né? Mas o importante aqui não é nem a resposta do Biden, é como ele responde. Presta atenção. Você não precisa nem saber inglês para perceber o que acontece. Oh, I think it could be, but I hope with God that there. Uh, that look. Maybe I'm kidding myself. But as time goes on, the voter who is just trying to figure out, as I said. How to take care of their family, put three squares on the table, stay safe, be able to pay their mortgage or their rent, etc. Uh, has is becoming much more informed on the um, the motives of um, some of the political players and some of the. Deixa eu traduzir para você o que ele falou aqui, porque assim o importante aqui é como é o cara está senil, né? Tá gaguejando, não tá falando. O que ele falou aqui, né? Ele falou que não, à medida que o tempo, veja, é, talvez, veja, é, à medida que o tempo passa, as pessoas estão muito mais informadas sobre os motivos que estão por trás dessas, desses movimentos políticos. Está querendo dizer alguma coisa? Está cometendo um sincericídio igual fez lá na Ucrânia? Será? Vamos continuar ouvindo aqui. E talvez eles não estejam mais suscetíveis a acreditar em algumas coisas que têm sido ditas e continuam sendo ditas agora esse cara está pirando completamente, né? Ele está entregando o jogo da galera todinho. You know, every every president, not necessarily in the first twelve months, but every president, in the first couple years, most every president, excuse me, of the last presidents, at least four of them have had polling numbers that are 44% favorable. So it's this idea that, but you all, not you all, but now it is, well, Biden's it. One poll showed them at 33%. The average is four, four, 44, 45%. One poll, them at 49%. I mean, the idea that, um, the American public are trying to sift their way through what's real and what's, and what's fake. And I don't think as, uh, Pois é, né, galera? Que coisa complicada. O cara não consegue falar direito, nem fazer uma frase inteira. E quando fala, ele fala coisas que, tipo assim, né, estrategicamente pra ele, são terríveis. Ele tá entregando o jogo no final das contas, né? É, segundo um, uh, um acadêmico sueco, o Joe Biden é obviamente deficiente mental. Eu não diria deficiente mental, eu diria é, é, senil, né? Tá com problema de, de senilidade. Infelizmente, todo mundo que viveu o suficiente vai ter esse tipo de problema, né? Mas é aquele negócio que a gente falou. Durante a campanha foi falado muito isso. É, é, era claro isso desde então, não é uma novidade esse tipo de coisa, né? Eu não sei qual era o remedinho que eles estavam dando pro cara, para o cara começar a falar melhor um pouquinho em alguns debates e coisa e tal. Mas o fato é que estava claro para todo mundo que acompanhava o cara na média que ele só estava falando besteira, né? Enfim. Bom, isso daí foi só mais uma das várias, dos vários erros do Biden nessa coisa toda. Ele claramente. É, se estragou lá no Afeganistão, foi uma tragédia aquilo. Os números deles estão para de cair, a inflação nos Estados Unidos não para de subir. E por quê? Todo mundo sabe o porquê lá. Ele está em esses pacotes de trilhões e trilhões de dólares de incentivo e coisa e tal. Está na cara que isso está causando o aumento da inflação. Isso é óbvio, não precisa ninguém fazer conta de dois mais dois para perceber que a culpa é dele mesmo, é ele que está causando a inflação. Né? Enfim, e. Uh... No final das contas, ele sofreu algumas derrotas bastante significativas. A gente falou aqui alguns vídeos atrás que ele estava tentando dar uma espécie de golpe que era justamente tornar permanente aquelas mudanças que foram feitas pontualmente nas eleições de 2020 por conta da Covid. É, veja, votação por correio nos Estados Unidos sempre existiu, é verdade, mas era uma coisa é, excepcional. Você tinha que justificar, tinha que dizer por e o, o, o órgão eleitoral lá tinha que aceitar. Lá, o órgão eleitoral é por município, então não tem um, um tribunal como aqui no Brasil só para as eleições. Então, o órgão eleitoral da sua, da sua cidade tinha que aprovar aquilo e aí mandava um, um envelope para você. Muitos lugares só aceitavam isso de militares que estavam lutando no exterior, enfim. Voto pelo correio sempre existiu, mas era sempre muito restrito, com muito cuidado, tinha que ter todo um processo de validação. Quando foi 2020, eles quiseram fazer, botaram é, é, votação unânime para todo mundo, todo mundo podia votar pelo correio, não precisava verificar, não precisava solicitar, não precisava fazer nada, por quê? Por conta da pandemia. E aí o Biden quis fazer uma reforma eleitoral justamente para perpetuar isso, falar, não, daqui para frente vai ser tudo assim é lógico né ele sabe que isso ajudou a eles é, isso ajudou muito eles né e agora ele está muito apertado porque ele sabe que é, o, a midterm election que eles têm agora né eles vão votar agora para deputados e senadores agora no final do ano perto do, da eleição brasileira também e é, aparentemente o partido democrata vai ser trucidado nessa eleição não vai sobrar quase nada lá não é isso, né? Sempre lá é sempre muito dividido no final das contas. Mas os republicanos tendem a ganhar novamente uh, a Câmara e o Senado, e com isso o poder do Biden diminui muito, ele passa a não ter tanto poder assim quanto uh, originalmente tinha. Né? Esse, nesse período agora ele está com a super maioria. Ele tem maioria na Câmara, tem maioria no Senado e tem a presidência. Ele pode fazer praticamente o que ele quiser lá nos Estados Unidos. né? Vai acabar agora, tudo indica, nas eleições final. E o Biden já está falando agora que a eleição talvez não seja legítima. Eu fico me perguntando, será que a imprensa vai lembrar de censurar quem é, é, disser que a eleição não foi legítima também, igual fizeram com o Trump, ou só vale quando é de um lado para o outro? Quando é do outro lado para o um, não tem problema nenhum criticar a eleição e coisa e tal, né? Eu fico me perguntando aqui no Brasil também e se Lula perder a eleição, que ele vai perder certamente, e depois o pessoal da esquerda ficar criticando, dizendo que a eleição foi roubada, se vai ter o mesmo rigor de perseguição, de proibição, de colocar a gente na cadeia por estar tá questionando a eleição que teve com o pessoal do, do Bolsonaro, né? Será? Vamos ver. Esse ano vai ser um ano curioso, né? No final das contas isso aqui mostra uma coisa importante para nós brasileiros também. Que é o seguinte, esse negócio, é o que eu falo, muita gente está vendo começa essa. Ah, se o Lula voltar, acabou o mundo. Eu discordo dessa opinião. Eu acho que se o Lula voltar, vai ser uma merda completa, não tenha dúvida. Vai ser muito ruim, lógico que vai ser muito ruim, mas no final das contas, meu amigo, a luta principal é sempre indivíduo contra o Estado. Essa questão de presidência, não sei o que lá, isso é uma coisa meio relativa. É, ajuda, lógico, né? não estou dizendo que eu quero a esquerda, não, pelo contrário, é, certamente eles vão intensificar. A, a, a censura vão piorar o ambiente de liberdade no Brasil, a economia vai para o saco totalmente. Mas no final das contas é o que eu falo, não importa, a, a luta é indivíduo contra o Estado. É isso o que importa no final das contas. Obrigado por assistir o vídeo até o final. Além de curtir, compartilhar e se inscrever no canal, considere se tornar patrocinador com valores a partir de R$ 1,99. Clique no botão Seja Membro abaixo para saber as condições e vantagens de patrocinar o canal. Mais informações sobre o nosso projeto, visite nossos sites indicados na tela.